Uma cozinha pequena pode ficar tão charmosa como uma grande. Por isso, basta saber como aproveitar cada milímetro do seu espaço, de uma forma criativa e funcional, sem necessariamente precisar gastar tanto. Quer saber mais sobre cozinha pequena? Então confira as 18 dicas para aproveitar espaços da cozinha pequena e surpreenda-se com as possibilidades e ideias. Se você é novo por aqui, se inscreva no nosso canal para dar aquela força e não se esqueça de ativar o sininho para não perder as novidades.